Olha aqui, gente. Isso aqui é próximo da Ilha do Pão. Aqui no Rio Araguaia. Paraíso, né? Isso aqui é uma ilha. Próximo da Ilha do Pão, aqui em Conceição do Araguaia. E aqui é onde teve um acampamento. Olha só. Olha o que o ser humano faz. Olha o que o ser humano faz, calcinha, resto de roupa, aqui, refrigerante, aqui, prato descartável, fralda velha, suja, saco velho plástico aqui, achocolatado, restos, embalagem, ali, mais grude para ali, a venda ali, aqui, olha o tanto de embalagem aqui, ó. De refrigerante, de suco, resto de tudo quanto tem aqui, ó. Aqui. Acharam pouco. Os copos descartáveis, a sacola. Aqui. Olha só. Aqui para todo lado. Acharam pouco. Olha aqui. Aqui, gente. Olha por onde passa o ser humano. Acharam pouco, tem mais. Olha aqui o lixão no meio da ilha. Olha aí. Olha aqui. Olha aqui. Estão vendo aí? Olha o tanto de bagaceira. Olha aí. Olha aqui. Estão vendo? Vamos ver pra cá? Isso é uma ilha aqui, ó. Próximo de Conceição. Olha aqui, pra todo lado aí. Olha aqui. Isso aqui é um dos focos, né? Eu já passei por outros ali e resolvi filmar esse. Estão vendo aí o lixão, né? A montoeira de lixo. Isso é de gente porca, gente. De gente porca que vem pro Rio Araguaia acampar e deixa esse lixo todo aí no meio da ilha. Isso aí depois vai acabar engasgando os animais. De gente imunda que não sabe preservar o meio ambiente. Eu fico tão indignado com gente porca, com gente imunda. Pessoal, quando vocês vierem para as ilhas de Conceição do Araguaia fazer os seus acampamentos clandestinos, né? Porque agora tudo é clandestino. Pelo amor de Deus, gente. Tenham consciência. Saibam preservar o meio ambiente, o Rio Araguaia, as praias que nele tem. Levem o lixo que vocês produzem com vocês. Levem as sacolas de lixo com vocês. Não deixem aqui, ó, nesse paraíso. Isso aqui é um paraíso, olha. Tem mata aqui. Tem um lago ali lindo que vocês viram, entendeu? E esses lixão aqui no meio da ilha, é vários. Eu resolvi filmar um deles andando. Isso me entristece tanto. Isso é de gente sem costume de preservar o meio ambiente. É gente que não foi ensinada. É gente que não tem consciência. É gente que não sabe que a gente tem que preservar o meio ambiente. Entendeu? Diga não à poluição, ao meio ambiente. Diga não a tudo que for denegrir o meio ambiente. Preserve o meio ambiente. Saiba preservar o que é nosso. Isso aqui não é seu para você sujar. Isso aqui é nosso. Isso aqui é morada dos animais. Eles moram aqui. Vocês deixam os rios e as praias poluídos com toda essa sujeira. Isso é o que a gente vê. E o que a gente não vê, que vocês saem deixando por aí, que a gente às vezes não alcança. Isso é só o pouco que às vezes a gente consegue enxergar, entendeu? O ser humano é muito degradante, é o câncer que está na Terra. Vamos procurar ser seres humanos melhores, preservar. O que custa vir e curtir e levar as sacolas de lixo com vocês? Não custa nada, mas vem, curte e deixa essa montoeira de lixo. Isso é de gente que não sabe viver. O ser humano precisa aprender a viver. Eu fico revoltado com esse tipo de coisa, gente. Eu fico revoltado. Me dá tanta raiva. Eu gostaria muito, muito, muito que as pessoas aprendessem a viver e não destruíssem o meio ambiente da forma como eles estão fazendo, da forma como a gente está vendo. A gente vem numa beira de rio dessa aqui, numa ilha dessa, e a gente volta é revoltado, porque eu gosto de fazer, de deixar minha casa limpa, e meu quintal é limpo, os lugares por onde eu ando, o lixo que eu vou produzindo, eu carrego de volta. Tem gente que tem coragem de
sacar o lixo que está dentro do carro para fora, joga na rua, vai andando de carro, joga o lixo na rua, joga pelas pistas por onde vai passando. Isso é coisa de gente porca, de gente que não sabe preservar o meio ambiente. Vem para um lugar lindo desse, um paraíso desse. Isso aqui é um paraíso. Aí vem, produz o lixo, produz a nojeira, a ceboseira e deixa aí, né? Deixa aí, deixa se acabar, né? Vamos limpar pra quê? Então fica aí o meu pedido. Vamos ser mais higiênicos, vamos preservar o meio ambiente. Ser porco é muito feio, ser sujo, ser ceboso, ser nojento é muito feio.